Nós somos o povo do Senhor, fomos reunidos em seu nome. Nós somos o povo do Senhor, fomos reunidos em seu nome. Convocado pela palavra dos profetas, povo reunido em Cristo Senhor. Nós somos o povo do Senhor, fomos reunidos em seu nascido das águas do batismo, povo marcado pelo selo do Espírito. Nós somos o povo do Senhor, fomos reunidos em seu Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Queridos peregrinos, sejam todos bem-vindos à nossa celebração eucarística. Queremos saudar de modo particular hoje que celebram conosco o grupo de militares do Comando Território Santarém, GNR, rezar por aqueles que já morreram, que pertenciam também a esse grupo, GNR, e rezar também por aqueles que nos acompanham através dos meios de comunicação, que se encontram também doentes, ou que perderam também os seus entes queridos. E para melhor celebrarmos juntos esse mistério de Deus, mistério do amor, peçamos perdão pelos nossos pecados. Confessemos, confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Christe, eleison. Christe, Christe, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Oremos. Deus Todo-Poderoso e Eterno, dai-nos a graça de consagrarmos sempre ao vosso serviço a dedicação da nossa vontade
e a sinceridade do nosso coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, que vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Efésios. Irmãos, e eu, prisioneiro pela causa do Senhor, recomendo-vos que vos comporteis segundo a maneira de viver a que fostes chamados. Procedei com toda a humildade, mansidão e paciência. Suportai-vos uns aos outros com caridade. Empenhai-vos em manter a unidade de espírito pelo vínculo da paz. Há um só corpo e um só espírito, como existe uma só esperança na vida a que fostes chamados. Há um só Senhor, uma só fé, um só batismo. Há um só Deus e Pai de todos, que está acima de todos, atua em todos e em todos se encontra. Palavra do Senhor. Esta é a geração dos que procuram o Senhor, dos que procuram o Senhor. Esta é a geração dos que procuram o Senhor, dos que Senhor é terra e o que nela existe, o mundo e quantos nela habitam. Ele afundou sobre os mares e a consolidou sobre as águas. Esta é geração dos que procuram o Senhor, dos que procuram o Senhor. Quem poderá subir a montanha do Senhor? Quem habitará no seu santuário? O que tem as mãos inocentes e o coração puro, o que não invocou o seu nome em vão. Esta é a geração dos que procuram o Senhor, dos que procuram o Senhor. Este será abençoado pelo Senhor e recompensado por Deus, seu Salvador. Esta é a geração dos que o procuram, que procuram a face de Deus.
Esta é a geração dos que procuram o Senhor, dos que procuram o Bendito sejais, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque revelastes aos pequeninos os mistérios do reino. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, dizia Jesus à multidão: quando vedes levantar-se uma nuvem no poente, logo dizeis: vem chuva, e assim acontece. E quando sopra o vento sul, dizeis: vai fazer muito calor, e assim sucede. Hipócritas, se sabeis discernir o aspecto da terra e do céu, por que não sabeis discernir o tempo presente? Por que não julgais por vós mesmos o que é justo? E acrescentou: quando fores com o teu adversário ao magistrado, esforça-te por te entenderes com ele no caminho, para que ele não te arraste ao juiz, e o juiz te entrega ao oficial de justiça, e o oficial de justiça te meta na prisão. Eu te digo, não sairás de lá enquanto não pagares o último centavo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, acolhendo a palavra do Senhor, que mais uma vez nesta manhã, neste dia, vem para enriquecer a nossa caminhada de fé. Acabamos de escutar nesse Evangelho algo que pode com certeza chamar-nos a atenção, porque Jesus chama de hipócritas os seus contemporâneos, porque sabiam distinguir os sinais da natureza, sabiam dizer quando é que ia chover, quando é que ia fazer calor, quando é que ia fazer frio. E isso ainda acontece até hoje, né? E hoje temos a meteorologia, nós temos o conhecimento do povo da terra. Isso não é mal. Jesus chama a atenção porque os seus contemporâneos, eles sabiam interpretar isto, mas não conseguiam interpretar e reconhecer o sinal que era ele mesmo, Jesus. Não conseguiram identificar e nem aceitar. E depois, chama também a nossa atenção, porque se temos um conhecimento do dia a dia, da natureza, por que também não procuramos nos esforçarmos para podermos também reconhecer
os sinais de Deus na nossa vida cotidiana, na nossa história. Sabemos muito bem que, para quem tem fé, para quem busca viver a vontade de Deus, Deus está enraizado na nossa história, se fez presente, encarnou-se e ainda continua presente e tem muito a dizer-nos. No entanto, estamos, mais uma vez, e corremos o risco de continuar a deixar-nos distrair com tantas coisas desse mundo. Muitos ainda conseguem distinguir os sinais da natureza, mas e o sinal de Deus presente com seu Espírito no meio de nós? Sabemos discernir também? Então o Evangelho mostra para nós que a importância de olharmos para o conhecimento que é de Deus, das coisas da nossa história, da nossa vida, é fundamental para podermos cada dia mais nos aproximar de Deus e sermos com Ele um amigo e sentirmos também filho. Toda a nossa relação com Deus exige de nós uma atenção especial. Não é apenas nos aproximar de Deus nesse sentido de estar na sua presença, mas não experimentar aquilo que Ele tem a nos oferecer. Por isso que a palavra do Senhor chama-nos a atenção. Ler as manifestações do tempo na história é importante, mas é importante também reconhecer os sinais da salvação também no nosso cotidiano de vida. Porque o céu, o sol, a lua, as estrelas, os ventos, tudo nos dão indicações importantes que servem para o nosso cotidiano e também para a nossa proteção em tempos de perigo. Mas distinguir a vontade de Deus na nossa vida é também importante, porque ajuda-nos a preparar-nos melhor para os tempos que hão de vir e também para a nossa vida futura na casa do Pai. Não há problema nenhum de reconhecer as coisas do cotidiano, mas usar também da sabedoria que Deus nos dá para poder perceber a sua presença na nossa vida, também presente na nossa história. Não devemos limitar-nos, isso que quero dizer, apenas às coisas da natureza, mas avançar um pouco mais, porque o homem de fé é necessário avançar sempre um pouco mais no conhecimento da verdade, no conhecimento da presença de Deus na nossa vida. Então, Deus nos fala na história. Isso é importante sabermos. E é nessa história que nós devemos compreender as intenções do seu coração para a nossa vida. Muitas vezes fazemos perguntas a Deus. E como é que nós vamos saber quando Deus nos responde? Nos acontecimentos da vida. Muitas vezes, nos acontecimentos da vida, nós reconhecemos as respostas que nós fizemos a Deus. Isso é fundamental também. E quantas vezes, na nossa vida cotidiana, cada vez mais colocarmos a nossa confiança e esperança, mais o Senhor nos mostrará, porque sabe que nós temos o desejo. E quando nós voltamos o nosso coração para Deus, quando nós o desejamos, inclinamos o coração para Ele, o Senhor está sempre a nos falar. E assim vamos saber distinguir o que é o caminho do bem, da salvação e o caminho da perdição. São dois caminhos que sempre temos à nossa frente para podermos enfrentar. Mas basta que sabemos escolher. Muitos até conhecem o caminho que leva à salvação e o caminho que leva à perdição. Mas muitas vezes opta pelo caminho da perdição, porque é um caminho mais fácil e porque também, por causa dos seus caprichos, do seu orgulho, corremos as mesmas tentações também. Então, é importante olharmos para a nossa liturgia da palavra e vermos que tem algo também fundamental que São Paulo nos fala nessa primeira leitura. Já que estamos a falar de sinais, um dos sinais importantes para vivermos e para procurarmos crescer no cotidiano da nossa vida
é o sinal da unidade do Espírito. A comunidade cristã precisa aprender a discernir e a viver os sinais da unidade do Espírito. Sabemos muito bem que não é fácil convivermos uns com os outros, mas São Paulo convida a aprender a suportar-vos na caridade. Sendo o quê? Observando, sermos humildes, mansos e pacientes. É coisa que muita gente não tem. Não tem mansidão, não tem paciência e nem humildade. Mas é importante que essas coisas também podem ser conquistadas, podem ser adquiridas, se nós colocarmos na nossa vida como objetivo de cada vez mais exercer esta caridade, pedindo a Deus que me conceda essa graça de ser mais humilde, de ser mais paciente e de ser mais manso. Suportar na caridade porque os cristãos sempre, desde o início, deram um bom testemunho ao princípio da primeira comunidade cristã. Hoje nós precisamos voltar o olhar para trás para vermos como que eles eram admirados, porque amavam-se, perdoavam-se, doavam, partilhavam aquilo que tinha com os outros. Não existia necessidade entre eles. É o que nos diz em outra passagem bíblica, quando mostra o retrato da primeira comunidade cristã. Não existia necessidade entre eles, porque havia esta consciência da partilha, da caridade, do amor fraterno. Porque não devemos guardar rancores, não podemos e nem devemos, porque Jesus é o primeiro que nos ensina a primeira e verdadeira e especial lição: conceder o perdão, principalmente àqueles que nos fizeram mal. E viver essa unidade do Espírito é importante, porque quando nós reconhecemos que há um só Senhor, um só Deus, uma só fé, um só batismo, é sinal de que nós temos a consciência de que somos chamados a viver nesta fraternidade. E dar o testemunho e o exemplo de vivermos como filhos da luz é quando nós sabemos discernir que há esse único Deus que nos ama e que é Pai. Então, juntamente com toda a Igreja, pedimos a intercessão de Maria por todos aqueles que lutam por esse ideal cristão, de viver essa unidade do Espírito, para melhor darmos testemunhos do amor de Deus onde nós estivermos. Rezemos, pedindo a intercessão de Nossa Senhora por todos aqueles que lutam pela verdade, que lutam pela segurança, que lutam pela justiça e pelo direito. Hoje nós também queremos agradecer o Senhor por um casal que também faz as suas bodas de ouro. Viver 50 anos ao lado de uma pessoa é um sinal grandioso de amor, de perseverança naquilo que acredita. Apesar das dificuldades, das indiferenças, o amor continua ali, porque aquilo que é verdadeiro nunca se acaba. Então convido o casal a aproximar-se aqui do altar para juntos rezarmos com eles, pedindo a proteção divina para continuarem o seu compromisso que um dia fizeram diante do altar. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Eduardo e Beatriz, ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimônio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que esses compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade,
progridam sempre na graça do sacramento por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos por Cristo nosso Senhor. Amém. Desejo muitos parabéns e desejo também muita saúde com as bênçãos e a proteção de Deus e de Nossa Senhora. Cantai ao Senhor, porque é eterno seu amor. Cantai ao Senhor, cantai. Cantai ao Senhor, porque é eterno seu amor. Cantai ao Senhor. Irmãos e irmãs, peçamos ao Pai Celeste que nos dê a graça de entender o tempo presente como aquele em que Jesus continua a convidar-nos para o seu reino e digamos, convertei, Senhor, o nosso olhar. Convertei, Senhor, o nosso olhar. Pelos bispos, presbíteros e diáconos, para que celebrem de tal modo os sacramentos que os homens descubram neles os sinais de Cristo, oremos. Convertei, Senhor, o nosso olhar. Por aqueles que sabem prever por alguns sinais se amanhã soprará vento ou fará sol, para que aprendam a discernir a vontade de Deus, oremos. Convertei, Senhor, o nosso olhar. Pela Guarda Nacional Republicana, que celebra 110 anos ao serviço da segurança e da ordem pública no distrito de Santarém, para que cada um dos seus militares se constitua permanentemente um exemplo de dignidade, de conduta social, de relações humanas e solidariedade para com o seu semelhante, oremos ao Senhor. Convertei, Senhor, o nosso olhar. Pelos cristãos que pedem a Deus que os faça viver de maneira digna da vocação a que foram chamados, para que procedam em tudo com humildade e paciência, oremos. Convertei, Senhor, o nosso olhar. Por todos aqueles que cumprem tempo de prisão por algum crime que praticaram contra o próximo, para que se arrependam, peçam perdão e vivam em paz, oremos. Convertei, Senhor, o nosso olhar. Pelos catequistas que ensinam aos mais novos as palavras com que Jesus quer renovar os corações, para que procurem viver de acordo com o que ensinam, oremos. Convertei, Senhor, o nosso olhar. Senhor nosso Deus, ensinai-nos a interpretar os sinais dos tempos e a descobrir a vossa presença na história dos homens, por Cristo nosso Senhor. Amém. Thank you.
Oremos, irmãos, para comer o vosso sacrifício, seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Fazei, Senhor, que possamos servir ao vosso altar com plena liberdade de espírito, para que estes mistérios que celebramos nos purifique de todo pecado, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação louvar-vos e dar-vos graças sempre e em toda parte. Vós sois o único Deus vivo e verdadeiro, e estáis presente em todo o universo, mas foi sobretudo no homem criado à vossa imagem que imprimistes o sinal da vossa glória. Vós vos chamais a colaborar com o trabalho de cada dia no projeto da criação, e lhe dais o vosso Espírito para que Cristo, homem novo, se torne construtor da justiça e da paz. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Santo, santo, santo. Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e de novo os deu graças e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Apresentar.
Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir em santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. De todos nós, Senhor, tem misericórdia e dá-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo vibram na vossa amizade para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador.
Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhe os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelo século dos séculos. Amém. Paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dize uma palavra e eu serei salvo. Chamados a uma só esperança. Formamos um só corpo.
um só Senhor, uma só fé, um só batismo. Vós fostes chamados a uma só esperança. Cada um de nós foi dada a graça, segundo a medida do dom de Cristo. Mostrai-me, Senhor, os vossos caminhos, ensinai-me as vossas veredas. Guiai-me na vossa verdade e ensinai-me, porque vós sois Deus, meu Salvador. Caminhos.
Oremos. Concedei, Senhor, que a participação nos mistérios celestes nos faça progredir na santidade e nos obtenha as graças temporais e nos confirme nos bens eternos, por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Agora bendigo os objetos religiosos. Ai, o nobles religios objetos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Então, mais uma vez, agradecer a presença de todos que aqui celebraram conosco, particularmente a Guarda Nacional Republicana, o Padre Capelão, Padre Almeida, e também aqueles que rezaram conosco através dos meios de comunicação. Continuemos, então, atentos aos sinais de Deus na nossa vida, na nossa história, e abrimos o nosso coração para fazer a sua vontade e viver segundo a vontade e a sua palavra, viver dando testemunho da fraternidade, sinal do amor de Deus. Recebamos a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.